neste momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com mensagens, hinos e orações a seu favor. Fé para vencer. Porque com uma só oração aperfeiçoou para sempre os que são santificados. Deixe o Salvador te ajudar e guiar. Já andaste só em tristeza, já choraste nas trevas da solidão, como o som do silêncio a cercar-te, sem saber o caminho a seguir. Deixa o Salvador com seu amor te ajudar, te guiar. Deixa o Salvador com seu amor te ajudar, te guiar. Oh, abre teu coração, aceita o seu perdão. Deixa o Salvador com seu amor te salvar. Saber o futuro que enfrentarás, tu precisas da segurança e o conforto que só Cristo dá. Deixa o Salvador com seu amor te ajudar, te guiar. Deixa o Salvador com seu amor te ajudar, te guiar. Oh, abre teu coração, aceita o seu perdão. Deixa o Salvador com seu amor te salvar. Salvador te ajudar. Se podemos ser perfeitos, para que sermos imperfeitos? Se podemos fazer certo, para que fazermos errado? Se podemos crer certo, para que crermos errado? Foi seu amor por mim que o conduziu ali, para sofrer em meu lugar. A pena ele tomou em meu lugar, para que assim então pudesse ser perfeito. Podemos ser perfeitos, para que sermos imperfeitos? Se podemos fazer certo, para que fazermos errado? Se podemos crer certo, para que crermos errado? Perfeição pela oblação. Oblação é oferecimento a Deus do sacrifício pelo pecado. É oferta, oferecimento a Deus do pão e o vinho que apontam, respectivamente falando, para o corpo e o sangue de Jesus Cristo. Corpo me preparaste. Então é oferecimento a Deus do sacrifício de Cristo. É o sacrifício de Cristo oferecido por nós, os salvos e santificados pelo seu sangue. O sacrifício, as oblações, isto é, oferta pelo pecado, de ano em ano, lá no Velho Testamento, eram feitos como comemoração do pecado, o que não era suficiente, porque é impossível que o sangue dos touros e dos bodes tire os pecados. Em Hebreus capítulo 10, verso 4, nós encontramos esse relato. Porque é impossível que o sangue de touros e de bodes tire os pecados. Então Jesus Cristo entrou em cena. Agora, ouvinte, aqui está um assunto que deve lhe interessar muito. Sobre todas as coisas. Este deve ser o assunto que te leva a pôr a todas as coisas para um lado e colocá-lo em primeiro lugar, porque se trata do reino de Deus, é sua justiça em sua vida particularmente. Você que está me ouvindo, desde que o sangue dos touros e dos bodes não tiravam e não tira os pecados, então Jesus Cristo entrou em cena. Aquilo lá era uma sombra, era um tipo. E entrando em cena, ele ofereceu-se a si mesmo, não para uma comemoração de ano em ano. Não. Nós encontramos na carta aos Hebreus, capítulo 10, a partir do verso 7. Então disse: eis aqui venho, no princípio do livro está escrito de mim, para fazer, ó Deus, a tua vontade. Como acima diz, sacrifício, oferta e holocaustos e oblações pelo pecado não quiseste, nem te agradam, os quais se oferecem segundo a lei. Então disse: eis aqui venho para fazer, ó Deus, a tua vontade. Tira o primeiro, para estabelecer o segundo. Tira o primeiro pacto, para estabelecer o segundo, na qual vontade temos sido santificados. Santificados quer dizer separados do pecado, separados para Deus. Então, na qual vontade temos sido santificados. Você tem que aprender que santo não é somente São Pedro, São João, Santa Maria. Lá no passado, e um santo homem, ou santo fulano agora no presente. Paulo escreveu a sua carta à igreja como aos santos que estavam em tal lugar, assim, assim, assim. Você é o santo desta era, deste dia. Você é a santa desta era. Isto quer dizer, você faz parte dos santificados, dos que estão separados, purificados pela obração do corpo de Jesus Cristo, feito uma vez. Não de ano em ano, de sexta-feira em sexta-feira da paixão. Não. E assim todo sacerdote aparece cada dia no velho pacto, ministrando e oferecendo muitas vezes os mesmos sacrifícios que nunca podem tirar os pecados. Você está vendo essa crença de um homem ou mulher que vai ali num confessionário e confessa o pecado para um homem, e depois sai fazendo as mesmas coisas? Está no mesmo ritualismo de antes, e aquilo não opera nenhuma salvação, nenhuma santificação, consequentemente, nenhuma perfeição. Mas este, Jesus Cristo, o novo pacto, a nova vida, havendo oferecido um único sacrifício pelos pecados, está sentado para sempre à destra de Deus. Isso é para nos dar a vida contínua, porque o sacrifício é contínuo. Daqui em diante, esperando até que os seus inimigos sejam postos por escabelo de seus pés. porque por uma só obração aperfeiçoou para sempre, não de ano em ano, não para o próximo ano, os que são santificados. Então somos perfeitos por uma só obração. A oferta, essa obração, é o corpo de Cristo. Ele foi ferido pelas nossas iniquidades. Ele tomou sobre si as nossas maldades. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele, e pelas suas pisaduras fomos sarados. Não temos nenhum dever. Não somos obrigados a vivermos errados, crendo de uma maneira errada, e por isso vivendo de uma maneira errada. Se podemos ser perfeitos pela obração de Cristo, para que então vivermos de uma maneira imperfeita, isto é, crendo de uma maneira errada? Mas o que faz isto? O que faz a fé incorreta? Ela é uma incredulidade no que é correto. Se você pode ser salvo agora, estando perdido, por que esperar isto depois da morte? Mas a fé incorreta te leva a proceder de uma maneira incorreta, e por isto você vai se destinar de uma maneira incorreta. Isto gera incredulidade no que é correto, no que é verdadeiro, e João disse, no que é verdadeiro estamos. A incredulidade no que é correto crucifica Cristo outra vez. Isto quer dizer a rejeição da palavra, a rejeição da mensagem que Deus envia no seu dia é crucificá-lo outra vez. É rejeitar o meio providenciado por Deus durante as eras da igreja. Deus tinha um mensageiro e uma mensagem para cada era. Aquilo trazia a perfeição da era. A era em que estamos, temos uma mensagem que é a última, é a sétima, e ela reúne em si toda a perfeição de Cristo, que é a palavra. Agora veja qual é a consequência de crucificar a Cristo outra vez. É morte. Mesmo Moisés, sendo um tipo de Cristo, ao ferir a rocha pela segunda vez, ele morreu sem entrar na terra prometida. Porque Deus houvera dito para Moisés que era somente falar com a rocha. Quando nós chegarmos na hora da palavra falada, se ficamos invocando o sacrifício, ferindo, então nós estamos em choque com o próprio Deus. Que hora estamos vivendo, senhores? Que tempo é este? Moisés, sendo um tipo de Cristo, naquela hora, a rocha que era Cristo. Ele era o tipo, mas a rocha era Cristo. São Paulo disse, a pedra qual era Cristo. Ele não podia ser ferido duas vezes. Jesus não morre duas vezes. Jesus não nasce todo ano, menino Deus. Jesus não morre de ano em ano. Quantas vezes a fé incorreta, supersticiosa do paganismo, misturada, quantas vezes você tem crucificado a Cristo novamente por causa dessa fé incorreta? Mesmo Moisés não podia ferir a rocha pela segunda vez. Foi morto antes de entrar na terra prometida por ter ferido a rocha duas vezes. Muitos não estarão na primeira ressurreição, justamente por estarem crucificando a Cristo outra vez. justamente por causa disto, a incredulidade na palavra falada. A mensagem do profeta desta era é que produz a palavra falada. Mas os que foram santificados pela obração, Hebreus 10, 14. Porque por uma só obração aperfeiçoou para sempre os que são santificados. Para sempre. São perfeitos ante a presença de Deus, isto é, porque são perfeitos na fé. Têm a fé não do passado, não a mensagem do passado. A fé perfeita é a fé na mensagem do dia, de fé em fé, de era em era, de Éfeso para Esmirna, de Esmirna para Pérgamo, Pérgamo para Tiatira, Tiatira, Sardes, Filadélfia, Laodiceia, e agora a palavra falada, de fé em fé, de glória em glória. Por que estar crucificando a Cristo outra vez? Sacrificado foi o Senhor pelos pecados teus, mas dentre os mortos ressuscitou e vivo está nos céus. Só Cristo satisfaz, não crês no que Ele fez. Esta incredulidade tu estás crucificando outra vez. O pecador que a Cristo não tem, já condenado está. E quando for sem Deus para o além, o céu não herdará. Só Cristo satisfaz, não crês no que Ele fez. Com essa incredulidade tu estás crucificando outra vez. Porque com uma só obração aperfeiçoou para sempre os que são santificados. A sua fé deve ser a fé na mensagem do momento, na mensagem do dia. Então ela é perfeita. Ela está viva diante de Deus como o cordeiro sangrento está ali, para corresponder com essa fé. Porque é um sacrifício contínuo. Mas tem que chegar ali uma fé correta, para que haja efeito sobre sua alma, aquela obração contínua, perfeita, diante dos olhos de Deus. Agora você aceita a mensagem do dia e comece por desejar ser batizado em nome do Senhor Jesus Cristo. Aí você já começa a ser perfeito em fé, nas Escrituras. E Deus te abençoe. Creia em todos os benefícios da vida, da morte, da vida e da ressurreição de Jesus Cristo. Creia em todos os benefícios do Evangelho. Se estás doente, creia na sua cura. Deus te abençoe agora e viva com a fé do momento. A fé perfeita que não fere a palavra, que não crucifica Cristo outra vez. Deus te abençoe, em nome de Jesus Cristo. Amém. Ouvintes, escreva-nos pela caixa postal de número 15.020, 15.020. CEP 74-501-970, Goiânia, Goiás. O nosso endereço na internet é www.apalavraoriginal.org.br. Volte a nos ouvir amanhã novamente neste mesmo horário, nesta emissora, se o Senhor nos permitir, com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo. Quero, ó Deus, ser um cristão de coração, de coração. Quero, ó Deus, ser um cristão de coração. De coração, de coração, quero, ó Deus, ser um cristão de coração. Quero, ó Deus, ser mais humilde. De coração, quero, ó Deus, ser mais humilde. Quero parecer com Cristo. De coração, quero parecer com Cristo. Andar com meu Jesus cada dia em meu viver. Quero andar em sua luz e servi-lo sempre com prazer. Com Jesus eu quero andar, com Jesus aqui viver. Deus eu tenho.